Uma das cidades mais violentas do mundo ficou desprotegida nesta terça-feira. Os policiais da capital de Honduras, Tegucigalpa, fizeram uma greve para protestar contra a redução das folgas mensais. Cerca de 300 agentes de segurança passaram o dia neste prédio, localizado no noroeste da cidade. Os organizadores da paralisação afirmam que todos os policiais teriam direito a um fim de semana livre a cada 15 dias, mas o Ministério da Segurança determinou que será um fim de semana de folga a cada 21 dias. As autoridades dizem que a medida é necessária porque a capital hondurenha e outras cidades enfrentam um momento de violência crescente. Honduras registra em média 20 homicídios por dia, segundo o Observatório da Violência. Em 2012, o país teve a mais alta taxa de homicídio do mundo, com 85 casos para cada 100 mil habitantes.